Guapi pra casa. Mais dois, 20 total, 20 quilômetros. Vamos, fui! Mirante do Soberbo. Fala aí, Rafael. Isso aí, Rafael do canal. Like aí. Isso aí. Dia a dia com o Bajado. Isso aí. Bora agora fazer essa. Bem acima do mar. Dedo de Deus. Dá pra avistar a Bahia de Guanabara. Caminhada se inicia quando se dá o primeiro passo, né? Então vamos nós aí dar uns passos aí até chegar no nosso destino. E vamos que vamos. A vista, pega essa vista aí. Aí, que lindo! De fundo aqui, ó, dá pra ver a Baía de Guanabara. Pela mata, tour na mata, né? Tour na mata, vamos de tour, conhecer o nosso município, de Guapimirim. Beleza. É isso aí, as belezas naturais. Vamos que vamos, galera! Fica esse pau aí, pô. Não, tá gravando, gente. Tá gravando. Valeu. Isso aí, vamos embora descendo. Vamos descer. Tô filmando esse... filmando esse trajeto aí. A galera vindo aí. Vou poder acordar 6 horas da manhã de domingo. Nem vai trabalhar, eu acordo 6 horas. 9 horas eu tô dormindo ainda. Vamos andar a pé. Vamos embora, então, fazer um tour, galera. Saúde. Um tour na mata. Quem passa no aqui tem uma ideia que tem que ser. Foi presente com os amigos, né? Por quê? Dá pra descer por ali. Tá. Vamos que vamos, galera. Iniciando essa caminhada maravilhosa. É. De manhã bem cedinho, show de bola. E vamos que vamos. É nóis. Aqui que se inicia a trilha. Ou termina, não sabe. Vambora. E aí, vamos que vamos, todo mundo preparado? Vambora, vambora. A trilha. Cuidado aí, hein? Pô, antes de dar dois passos, só dou um.
Bora, seguindo essa trilha. Aí galera, 17 quilômetros de trilha, hein? Vamos que vamos. Uhul. Vamos, gente. O pessoal tá lá atrás, parece que a trilha tá... Eles estão lá atrás? Então. Vamos! Tá tranquilo aí? Tá! Direita filmagem em tudo! É! E a árvore, ó, obstruiu o caminho aqui. Nós vamos ter que... Aí, galera. A árvore caiu aqui. Ih, vai ter que passar por cima. Vamos ter que dar um jeito aqui. A árvore caiu, galera. Achamos um caminhozinho aqui. Aí a árvore caiu aí. Cuidado aí, cuidado aí, hein? Aí, a árvore caiu aqui na trilha. Meu Deus, me matou. Cuidado aí, galera! Ai, cuidado aí. Tem espinho. Lotado de espinho. Caralho, Serginho, o facão é. Agarrei a minha touca. Ai, meu cabelo. Peraí, você errou? Ó, tem espinho aí. Cuidado aí, com essa árvore aí, vai de cabeça baixa. Isso é mal. Vai de cabeça baixa. Aqui, ó, essa árvore aqui. É, tem espinho. Vai, cuidado aí, vambora, Cato. Oi. Cadê tu? Tô aqui. Isso aí, vambora, vamos que vamos. Opa! Tem sol, cara. Hã? Tem sol, tá com a lanterna? É. Um local. Eita, moleque! Chão escorregadio, pedras. Trilha boa, gente. Ó, uma já caiu aí, hein? Eu caí no estilo, tá? Aí, galera. Calma, calma, gente. Calma. Só faltam 15 quilômetros. Aí, galera. Tá aí. Ó, turista quase caiu. O guia quase caiu. Serra dos Órgãos. Aí. Essa parte aqui, gente. Aí, a galera. Essa parte aqui que foi construída pelos escravos na época do Dom Pedro. Essa área aqui, ó. Essa parte que... Olha! Olha os escravos aí. Foi essa época aqui, ó. Aí. Feita na época dos escravos aí. Dom Pedro passou por aqui. Uma estradazinha antiga, mais de 300 anos essa estradazinha.
Bora, gente! Uhul! Vamos que vamos! Tá demais das pedras, tá louco? Pra ver se é. A jararaca aí, gente. Aí, ó, sogra de alguém. Vê se é a sogra de alguém aí. Uma jararaca. Aí, Sérgio, vai falar. Mais uma parte. Vamos aqui na cachoeira do Garrafão. Uhul! Para essa diversidade. Tronco. Parada maneira, gente. Tronco, a árvore caiu aí. Vamos, galera! Quase que eu virei. Acabar com tudo hoje! Terra! Olha o obstáculo, olha o obstáculo! Aí, Caco, é época do exército, Caco! É época do exército aí! Capitão Leite, Capitão Leite! Lá do rio, lá, ó. Black Rock. Aí sim. Black Rock. Aí, ó. Caraca, se essa madeira quebrar, essa pedra cai. Caramba. Sai daí, rapaz, essa é armadilha. Essa é o pão, essa é o pão, hein. Olha só o pão, gente, tamanho dessa pedra. A madeira segura. É só puxar a cordinha. Ah. Maneiro, é. Mano, é igual o, se não me engano, o terceiro abrigo ou o segundo abrigo. Primeiro abrigo, cara do filho. Uhul! Hã? Pô, esse dia eu trazer uma boia, né? Aí, é aquela cachoeira de boia. Vamos que vamos, galera! E aí? Firme? Firme na rocha? Firme na rocha! Ah, moleque! Tainá, você não deixa o Tainá na frente pegar o fardo também não, gente. Meu nome é Tainá, querido. Ah, é da selva? Tainá ainda. Valeu, da selva. Valeu, mano. Ei, ô, vou cortar caminho, irmão. Ô, neguinho, esquece de correr. Uhul! Ah, moleque! Como aqui não tem gelo, cara. Cortando o atalho. É outro mundo. Daqui a pouco a menina tá gritando igual a cheira guerreira. Eu vou pra aqui, eu vou pra aí. Vamos, vamos, galera! Bateria. Três caminhos. São postos diferentes. Aqui vai pra um, aqui vai pra outro. Qual que tu acha que é melhor? Olha, aqui tá pra virar. Isso, tá bom. São três postos diferentes. É. Então já mata de outro. Será que isso aqui é aquele cipó d'água? Ô, mais antigo! Mais antigo, esse aqui será que é cipó d'água, não? Aí, cachoeira aqui na mata, galera! Show! Olha que linda! Caraca, moleque! Uhul! Pra entrar pro
Olha a beleza de Guapimirim, gente. Aí, que lindo. Show. A riqueza que quase ninguém conhece. É Guapimirim, gente. Aí, que lindo. Top demais, gente. E aí, galera? Aê, que lindo. Caraca, muito maneiro, cara. Aí, galera, esse aqui é o famoso véu da noiva. Olha lá em cima. Pô, muito top. Muito top, gente. A água aqui, ó. Ali em cima, ali embaixo, tem o melhor posto. Tem uma pedra no meio, só que a pedra não chega a aparecer, mas dá pra você sentar ali e assim. É muito bom pra nadar, mas faz bastante. Maneiro. Uhul! Olha o véu da noiva. Tá muito show. Pô, muito top, né? Muito legal. Show de bola. Top demais. Muito bom. Aí. Olha o pocinho que tem na mata, gente. Vir pra cá é muito recompensador essa vista. Pô. Aí. Bom demais. Essa é a riqueza do município. Oh, meu Deus do céu, meu celular. Olha o arco-íriszinho ali. Maneiro. Essa beleza exuberante aí, cara. Ah, garoto. Ah, muito bonito, né? Maneiro. Essa natureza é fantástica. É uma coisa que é esquecida, né? Isso aí. Ainda bem que pouco sabe, daqui a pouco eu vou querer destruir também. Pouco tem acesso. Vamos botar uma barraca ali, essa barraca ali. Que lindo. Olha o véu da noiva lá, gente. Aí. Show de bola, né? Aqui, esse pocinho também é top, ó. Ó. Pocinho maneiro. Come. Aí. Legal. Show de bola. Aí, show. Aí. Uhul. Top. Aqui, ó. Vamos que vamos! Vamos descer! Ih, cara, quase que eu caí. Tomando banho de luz, é, princesa? Vamos embora descer, gente! Maneiro! Essa estrada, hein? Tentou pra lá. Tentou porque 4 horas aqui, cara. Uhul! Pode ser até mesmo 4 5. É aqui, desce moto, 4 5. Passa, pô. Passa, pô. 4 por 4, passa. Meu pai tem 2. Qualquer 4 por 4, passa. Vídeo. Aquilo é 4 5, não é não? Tamanho dessa roda é gente. Era. Pela largura da marca. E nada, é muito fácil. Agarrado. Acho que por causa da suspensão preparada. Aí, mas ali em cima. Fala pra tu. Aqui. Então, tá do tamanho. E aí, Caco? Vambora!
Ih, lanche, lanche? É, claro. Que delícia. Comendo derrubado. Não, isso aí, é orgânico. Orgânico, isso aí. Gente, não jogue lixo na natureza. Isso aí pode, isso aí pode. Isso aí é fruta. Tá voltando pro meio ambiente. Isso aí. É o ciclo. É o ciclo da natureza, gente. Vamos que vamos. Cadê? Me dá um gominho de... Beleza. Fica espalhando, senão quer dar muito fundo. Aí, aqui a galera tinha mania de se esconder e dar susto. Aí, gente. Riachozinho lindo na mata aí. Nosso município e nossa riqueza. Que lindo. Muito show esse riachozinho. Vamos aqui. Valeu. Vai uma pocainha? Que delícia. Show. E aí, Rafael? E aí, belezinha, Major? Show! Essa trilha aqui. Nosso famoso Tô na Mata de Guapimirim. Tamo aí, ó. Natureza. Muito bom. Muito bom. Meu amigo meu, muito bom, né? Bom demais. Oi? Esse aí é o Marco Zero? Cabo. Qual é o óbito ali, óbito. Eu li certo. Isso aí é do Transformer, lá. É Transformer, hein? Ótimas praias, foi. Foi enterrado aqui, gente. É. Quem? É do filme Transforma. Cuidado, cabo óbito. É, pô. Cabo óbito. Ah, óbito. E aqui tem vivo fibra? Aí tiraram onda. Pô, tiraram onda na mata, hein? De que ano, Caco? Uhul! Já tá descansando. É. Segura. Pô, é, tem que andar assim aqui, ó. Não, cuidado aqui, ó. Cuidado aí, hein? Cuidado que eu estou na frente. Agora tu tá filmando, né? Pra ver se eu caio de novo. Que aí já pega na boa, né? Só o grabo de fogo. Epa, morreu muita gente que já, hein? Por isso que tem aquele monte de lápis ali. Aí, a próxima a gente... Vai pra você, ó. É orgânico. Aí, gente, que coisa mais linda da natureza. É, teste o olho bem. Tira a foto, depois a gente tira ele. A gente joga ele pra ali pro mato, ela passa. Uhul. Vem por aqui, ele tá virado pra cá. É. Passa por aqui por trás, esse ó. Esse camuflo é com barba, né, tá ligado? Essa camuflo. Isso aqui pula um, é quase um pau, tá, né? Não é 2 metros. Será? Então, é isso aqui, o pessoal fala quando tem essa. Ele tá inchando, ele tá inchando. É melhor você ver onde ele tá indo. Tá. Vem, passa por trás. Vai lá, mudar a mão, ela. Que legal, gente. Vem, dá um soco no meio da cara dela pra te matar. Aí, Bajé, deixa eu tirar ele aí. Calma aí, calma aí. Bora, Sueli. Eu tô. Dá um rolê aí, maluco. Tá acomodado ele. Ah, Sueli não quer descer, gente. Tá com medo. Vamos.
Aí, filho. Vai, vai. Ele se moveu pra lá. Vai, amigo. Dá, sai do caminho, sai do caminho, isso. Isso, garoto. Aê! Já foi. Os predadores, seres humanos, corre desses predadores. A outra com medo do sapo, gente. Aê! Só vitória, só vitória. Aí, na minha, viado pro pica ali, cabo Zé Rico. Ai, caralho, uma perereca. Cadê? Aonde? Aí, que lindo, gente. Isso aqui é a natureza de Guapimirim, hein? Um riachozinho na mata, show de bola. Foi aonde Dom Pedro... Aí, Dom Pedro se banhava aí com as mucamas. Aí, muito top, gente. Essa é a riqueza do nosso município, Guapimirim. Uhul! Show! Show de bola. Show de bola, galera. Vamos lá, Rafael. Vamos lá. Que lindo. Aí. Continuar esse passeio. Aí, gente. Riachozinho top de Guapi. Valeu. Olha aí, galera. Pega essa ponte de bambu aí. Bora aí, gente. Atravessa aí. Todo mundo com medo de atravessar a ponte de bambu. Vamos lá, cara. Atravessar essa ponte de bambu. Vai, quebrou. Vamos lá. Você é bambu, velho. Aí, galera. Caramba, cachorro. Aí, poço top. Caraca, moleque. Aí, top, hein? Muito lindo. Bom pra nadar. É. Não sei. O poço da Concórdia mesmo é demais. Esse aí é o poço acima da Concórdia, galera. Muito top, cara. Muito maneiro. E aí, galera? Oi. Sobe. Fala, galera. Aí. Pega essa visão aqui. Que lindo essa cachoeira. Top demais, né? Caramba. Cachoeira top, cara. Descer aqui e vou mostrar melhor. Top. Aí, 360. Caraca, muito show. Muito show, muito show, muito show. Cachoeira muito boa. Maneira. Muito show. Uhul. Que lindo. Aí. E a famosa cachoeira da Concórdia. Linda. Deixa eu mostrar aqui pra você. Aí. Que top. Caraca, muito show, mano. É, galera, esse aí é o tour na natureza, tour pela mata. Esquece não, clica no canal aí. A vista está embaixo, né? Top. Carro, mais bonita ainda. Só que vai por ali. E aí, Rafael? E aí? Como muito é que tá aqui. Conhecer a Concórdia? Caraca, mano. Muito gratificante. Nem imagine se o município tinha uma cachoeira dessa. Então, né? Uma pena. Verdade. Todos deveriam saber. Pra mas poder se dar valor. Vão saber. Quer ir lá embaixo? A mata. Vamos lá embaixo.
Aí, galera. Que ambiente top. Isso aqui é acima. Aê, vamos tomar um banho. A galera vai dar um mergulho aí. Vai dar um dibum, dibum. Que lindo. Guapimirim e suas riquezas. Ó, oh, vai. Por favor, você que vier aqui. Lixo, você trouxe, leva pra casa. Isso aí, ela isso aí. A natureza do jeito como é que ela tá. É isso aí. Tá bom, quer desfrutar? Pode vir desfrutar, tem problema. Mas trouxe o lixo, leva pra casa. Leva pra casa. Achou um lixinho na rua? Não custa nada, pega, leva, bota na bolsinha, leva pra casa. Isso aí. A natureza agradece, isso aí. Vou procurar um pezinho lá em cima. E aí, meninas? E aí, amor? Vai não, amor? Tá muito gelado? E aí, Rafael? Tô botando meu pezinho pra... Uhul! Vai lá, Tainá, dá um mergulhão, tipo! Hã? Opa, essa água cristalina, galera. Que lindo. Top, muito top. Guapimirim tá de parabéns, né? Pelas suas belezas naturais, né? Quem não conhece, né? Procuro conhecer aqui, ó. Uma peça. Show. Tem duas. Tem duas. Uhul. Valeu, galera. Terminando mais um conteúdo aí. Terminando essa caminhada, né? Terminar aqui pro vídeo não ficar muito extenso. Né? Bateria e acaba é isso aí, também. E a bateria do celular acaba, né? O meu, do meu acabou, tô aqui no celular de caco. E vamos que vamos, até a próxima. Valeu? Próxima é pedra até a próxima Flight. A gente vem de carro, a gente vai vir até não. Ou de moto. Valeu, fui!